desenvolvimento, a gente não tem discutido o tema desenvolvimento. É uma palavra que está fora do linguajar das pessoas atingidas. Essa palavra desenvolvimento sempre aparece nos eventos organizados pelas empresas que tentam criar a imagem dos defensores das pessoas atingidas como pessoas contra o desenvolvimento. Então, eles têm colocado apresentado um cenário de pessoas que se classificam em pessoas contra a mineração e pessoas a favor da mineração, tentando criar uma imagem a nosso respeito como pessoas demagogas, que falam contra o desenvolvimento, mas usam aparelhos celulares, um computador. Então, há uma apropriação do discurso do desenvolvimento pelas empresas para tentar deslegitimar a nossa posição crítica em relação à forma como eles propõem o desenvolvimento. Então, a gente tem insistido nos espaços acadêmicos, porque são espaços bem diferentes, o espaço no território com as pessoas atingidas e os espaços acadêmicos têm discussões muito diferentes. Essa discussão não aparece no território, mas nos espaços acadêmicos, né, nós temos insistido muito em que nós não somos contra a mineração, nós somos contra a forma como a mineração acontece. Né, a forma como a mineração se estabeleceu na América Latina. Então, a gente está restrito a essa questão na discussão sobre desenvolvimento. Com relação à memória, esse jogo que foi desenvolvido para a Caritas, ele chama existir antecedido por um R dentro de Chaves, né, para dar a ideia de existir, mas também de resistir. E o subtítulo dele é um jogo de memória, afeto e visibilidade. Então, ele é realmente a tentativa de cartografar um modo de vida que foi comprometido, né? O que se conecta, de alguma forma, com a pergunta do César. Em relação... Bom, eu vou voltar na parte, mas eu vou seguir a ordem aqui do que eu tinha anotado. Com relação à questão do desenvolvimento, Mariana é um lugar mais complicado para lidar com isso, por causa do desemprego gerado pela interrupção do funcionamento da mineradora que causou o desastre. E a mesma coisa acontece no estado do Espírito Santo, por onde escoa a produção de minério, né? A produção não, porque minério se produz, se extrai. Então, é uma atividade extrativa, não é uma atividade produtiva, né? Ela é essencialmente degradadora e que gera um discurso quase esquizofrênico, né? Da sustentabilidade daquilo que é insustentável. Então, o que tem gerado nesses territórios é um adoecimento das pessoas. Então, essas pessoas, no caso, o município de Barra Longa, que não é um município minerado, ele não é um município da mineração, o fato de ter sido envolvido no desastre é por estar à margem do Rio Carmo, por onde a lama passou. Então, ele foi só atingido pela mineração, foi só afetado, ele não tem nenhum benefício da mineração. Então, isso acontece com vários municípios que estão no curso do Rio Doce, que não tem nenhum benefício desse desenvolvimento, né? No entanto, carregam o ônus de terem tido interrompido o abastecimento de água, a contaminação do rio, a morte dos animais e o comprometimento do modelo de vida que eles tinham à margem dessa ideia de desenvolvimento. E um dos casos mais emblemáticos que a gente tem hoje é do Reginaldo, que morava no fundo da casa da mãe dele, numa das vilas que foi destruída. E para poder ser acomodado durante o processo de reassentamento, enquanto não foi construída ainda a vila, ele foi mantido separado da mãe dele. Então, a dona Maria Geralda, que tem 80 anos, mora numa casa alugada pela Samarco, em Barra Longa, e o Reginaldo foi colocado numa outra cidade onde eles conseguiram alugar um sítio para ele poder criar o gado que ele criava no mesmo lugar onde ele morava. Galinha, cachorro, gado. E o Reginaldo passou 3 anos, porque completaram 3 anos em 5 de novembro, brigando com as empresas para ele voltar para perto da mãe, e isso não aconteceu. Ele entrou num processo de depressão, ele se envolveu com alcoolismo e no dia 11 de novembro ele foi encontrado morto na caseira. Numa vila onde tinha 9 casas, em uma das casas o rapaz se suicidou há 4 meses, em outra casa a mãe do morador já tem 2 tentativas de homicídio, de suicídio, e o Reginaldo foi encontrado morto e por razão inconclusa, né? Inconclusa o motivo da morte dele.
Então, assim, as pessoas estão adoecendo e passando a viver à base de remédios, o que não acontecia nessas comunidades. Sobre a crença no sistema de justiça, César, não sei se existe exatamente essa crença, né? Especialmente no caso dos Krenak, porque a forma que as empresas têm de pressioná-los quando está negociando com os Krenak é de dizer que vai levar a questão para a justiça. Então, o que existe na verdade das pessoas é o temor da justiça. Quando a justiça deveria ser protetiva, um jeito de obrigar a abrir mão de direitos é dizendo, olha, é melhor a gente fazer aqui a mediação, porque se isso for para a justiça, você nunca mais vai receber. Então, o discurso da mediação, né, e aqui eu não estou dizendo que ela sempre seja ruim, mas quando envolve direitos humanos, essa prática tem sido violadora de direitos, porque ela só funciona, ela só é benéfica para quem tem alguma coisa, para quem tem, quem vai renunciar, né? Ela, na verdade, só prejudica os atingidos porque eles têm direito. E aí, quando eles abrem mão de direito, quem se beneficia é a empresa. Então, a empresa só tem a ganhar com os processos de mediação, né? Então, a gente tem discutido muito essa questão sobre o papel do Poder Judiciário e a importância do Poder Judiciário quando se trata de violação dos direitos humanos, que não parece a situação mais adequada para mediação. Não só os Krenaks, mas tem outras duas comunidades indígenas do estado do Espírito Santo que também foram afetadas pela lama de rejeitos. E no caso de Tegredo, está tendo agora, eles já escolheram a assessoria técnica que vai ser instalada. E o que nós, que temos uma atuação crítica nos territórios, nos articulamos, foi para tentar impedir a atuação da Fundação Renova, que já estava espalhada no território fazendo negociações, tentar impedir, inclusive o que a gente achava que tinha que acontecer era ter uma ordem judicial impedindo a Fundação Renova de fazer negociações. Porque em muitos lugares, quando a gente chega, as pessoas já desesperadas, né, assinaram documentos, inclusive abrindo mão de qualquer pedido futuro, quando elas podem ainda adoecer, né, morrer de intoxicação por metais pesados. Então, tem questões envolvidas nesse desastre que nós nem sabemos ainda os efeitos que ele pode causar. E uma coisa que a gente conseguiu foi interromper essas negociações até que fossem instituídas as assessorias técnicas. Então, o Tegredo agora está recebendo uma assessoria técnica. E o outro problema é como criar um processo de participação. Porque se tratando de comunidade quilombola, outras comunidades tradicionais e os povos indígenas que estão envolvidos com esse desastre, né, tem a questão da consulta prévia, que precisa ainda ser desenvolvida. Então, são 3 anos de desastre, né? E a gente ainda está lutando para que eles tenham direito a uma assessoria técnica, para que eles passem por um processo de participação popular, para que seja discutido como vai ser feita a reparação. Então, uma coisa absurda, né? No processo criminal, está em fase ainda de escuta de testemunho, só uma testemunha foi ouvida até agora, 3 anos depois. Ou seja, a gente sabe que os crimes ambientais vão prescrever, né? Então, é desanimador nesse sentido. Uma outra questão foi colocada, a questão das mulheres. Tem um estudo feito pela Defensoria Pública do Estado do Espírito Santo mostrando as violações de gênero no caso do desastre, porque as mulheres, elas tinham renda, elas também trabalhavam, muitas mulheres eram pescadoras, e a empresa elegeu por núcleo familiar o chefe de família para receber o cartão, que é o cartão pelo qual a família recebe um valor em caráter emergencial, que a empresa chama de benefício, né? Quando a pessoa está recebendo um valor para que ela se mantenha até que seja decidido como vai ser feita a reparação. E as mulheres passaram a ter que se sujeitar ao controle do cartão pelo marido, né? Muitas mulheres recebem menos do que os homens. Então, tem um estudo feito pela Defensoria do Estado do Espírito Santo que aponta todas essas violações de gênero envolvidas aí nessa questão. O símbolo da vaca é porque se ele for passar por um reassentamento em área urbana, acabou a vaca na vida deles, que é a centralidade do modo de vida que eles hoje cultivam ali na região, né, ostentam na região. Então, essa relação com a ruralidade é que está ameaçada, né? No caso dele, a vantagem que essa família, esse núcleo familiar em particular, tem é que eles são considerados como de áreas rurais que não fazem parte do reassentamento coletivo.
senão eles teriam sido deslocados para a área que vai ser agora urbana e eles não poderiam mais viver com a vaca. E o problema da pessoa de ter que abandonar aquilo que a vida está organizada, né? A forma como se organiza a vida do núcleo familiar, da vizinhança e da comunidade, é que isso tem matado as pessoas, né? Por isso que assim, é assustador, numa vila com 9 casas, 3 casas terem caso de morte, 1/3 da comunidade. E a questão da CIDH, do CIF, né, que para quem sabe é um comitê interfederativo que foi criado para que agentes estatais acompanhem as negociações e os processos de reparação, o que a gente tem visto agora é que as empresas estão levando questões pequenas para o Poder Judiciário para suspender o tratamento dessas questões no CIF, esperando a troca dos representantes dos governos no CIF, tendo em vista que a composição do CIF para o próximo quadriênio é desanimadora, né? Em Minas Gerais, no Espírito Santo, na esfera federal. Então, o que a gente tem percebido é uma atuação das empresas no sentido de tentar adiar ao máximo as deliberações do CIF, esperando a próxima composição, né? Que vai ser uma composição bem amiga delas. Com relação à FAPEMIG, o que nós temos insistido com relação a esses incentivos com as agências de fomento, não é só a FAPEMIG, tem um edital da Vale na CAPES, né? Então, CNPq, CAPES, FAPEMIG, as agências estaduais, elas todas estão seduzidas pelos recursos vindo das empresas. E a gente tem tentado influenciar nesse processo para que o nome das elas sejam apenas financiadoras, para que elas não participem do processo de seleção, para que elas não possam usar dos resultados das pesquisas para propaganda delas mesmas, né? Pelo contrário, para que venha no edital dizendo que aquele edital utiliza daquele recurso em caráter punitivo pela atuação das empresas. Então, o que elas têm feito é utilizado essa via de fomento para se beneficiarem na sua imagem, né? Limpando a sua própria imagem. Então, isso tem sido um espaço também de disputa da gente. No caso da CIDH, nós fizemos uma audiência em 2016, mas o caso do desastre do Rio Doce não foi para o relatório de violações porque o Brasil não contribuiu com o sistema interamericano financeiramente naquele ano. E a gente, então, não teve nenhuma relação com o relatório produzido pela comissão. No ano passado, foi feita uma advertência ao Brasil com relação a esse caso e esse ano, né, há um compromisso da comissão que veio ao Brasil de levar adiante a investigação sobre as violações nesse caso. E a gente está articulado para produzir, para promover, né, produzir uma denúncia a ser oferecida para a comissão, porque nós consideramos que houve um esgotamento de recursos internos na medida em que o TAC Governança, que foi o último acordo feito entre o Ministério Público e empresas, prevê um processo de renegociação que já impede as pessoas atingidas de demandarem diretamente ao judiciário. Então, a gente considera que com esse TAC Governança, sim, esgotados recursos internos e agora a gente tem condições de levar o caso para o sistema interamericano. Bom, em relação à questão da guerra híbrida, eu não tenho muitas leituras, não, Sueli. Geralmente, eu fico um pouco atenta a um jornalista chamado Pepe Escobar, que tem sido uma grande referência, né, no acompanhamento à movimentação da geopolítica e especialmente no tocante à chamada Rota da Seda. Ele tem feito um acompanhamento muito assim, próximo aos países que compõem, né, essa chamada Rota da Seda, que se anuncia como uma nova frente econômica que tem preocupado, né, de uma certa forma, o governo norte-americano. E o Pepe Escobar, ele chama atenção para essa questão da guerra híbrida,
que é uma forma de guerra não convencional, onde não temos aí um papel central do uso do aparato militar, mas do uso de instituições de determinados países que são mobilizados, né, para se confrontarem internamente com interesses que seriam contrários aos interesses de uma determinada grande potência, né? Então, fala-se no tocante a essa a guerra híbrida do uso de instituições como, por exemplo, o próprio Poder Judiciário, no sentido de refrear o avanço de determinadas forças políticas e econômicas que poderiam pôr em risco interesses, né, dessas potências. O uso também da chamada guerra de procuração, né, onde aquela potência ela não se envolve diretamente no conflito militar, mas ela pressiona e ela induz a que outro país faça, né, essa guerra, mobilizando internamente, politicamente, através de pressões, etc. Então, aquela potência fica de fora e outros países entram no uso, né, de aparato militar para, no final das contas, a defesa dos interesses políticos e econômicos, né, dentro da geopolítica de um terceiro país. Então, é o que alguns, inclusive o Pedro Escobar, chamam atenção para isso. Então, as pressões que o governo brasileiro recebe em relação à situação da Venezuela, né? Então, poderia ser um exemplo disso, né? De guerra por procuração. Do Brasil fazer declarar guerra contra a Venezuela, enquanto que, na verdade, isso não seria, de forma alguma, interesse, nem historicamente, nem contemporaneamente, interesse do governo brasileiro declarar guerra à Venezuela, mas ela estaria cumprindo um papel no jogo internacional, no que se refere à chamada guerra híbrida. Enfim, eu acho que é algo que precisamos estar atentos, né? Geralmente, as nossas análises focam muito questões internas, né? E nós temos uma tendência a desconsiderar o que dessas questões internas representa e é reflexo, né, das grandes forças econômicas e políticas internacionais que estão em movimento. E, sobretudo, no nosso caso, no que diz respeito aos interesses nos recursos naturais, né? Então, quando os governos apostam, né, investem em mineração em terras indígenas, por exemplo, o que é que isso tem de realmente, no sentido de satisfazer interesses econômicos nacionais, ou o que é que isso tem de pressão na esfera internacional a partir das grandes mineradoras, né? Na satisfação dos interesses econômicos de grandes empresas e de outras, né, de potências estrangeiras. A questão da confiança no sistema de justiça. Eu creio, César, que a judicialização, né, da vida, que parece que é muito presente hoje, né, tudo se judicializa, é algo muito muito complicado, né? Perigoso. Enquanto eu exerci assessoria jurídica no Conselho Indigenista Missionário, nós tínhamos, por princípio, evitar ao máximo apostar na judicialização de demandas vindas das comunidades indígenas, por tudo aquilo que já foi dito aqui, né? É uma forma de empoderamento de um outro, que é o próprio Estado, através do poder judiciário, né? Então, é uma mensagem política que se passa de que os povos indígenas eles não têm condições, né, de se impor, né, de pressionar que é uma baixa eficácia no seu poder de pressão política, e por isso a decisão tem que ser tomada pelo Estado. Então, nós sempre vimos isso com muita restrição, com muita preocupação.
E aquilo que você coloca também, né? A questão dos direitos humanos, você faz uma crítica também, e eu acho que essa crítica da visão estadocêntrica, né, dos direitos humanos, se insere no âmbito das preocupações que nós devemos ter em relação a essa possibilidade de judicialização dessas questões, né, seja questão indígena, quilombola, né, e de trabalhadores sem terra, etc., etc., porque nós podemos cair aí numa armadilha. Você coloca a questão da visão estadocêntrica. Nós sabemos que também é uma visão eurocêntrica, né? Há uma perspectiva, né, dentro de uma outra racionalidade que muitas vezes é puramente normativa. Eu já vi colega, né, professor da área de direitos humanos, trabalhar com essa disciplina numa perspectiva apenas normativa, né? Completamente fora de contexto, né? Uma visão sem uma reflexão histórica, né? Descontextualizada. Então, eu acho isso muito preocupante. É uma visão positivista, né? Meramente positivista dos direitos humanos. E nós sabemos também, nas nossas experiências, né, da formação precária, né, do corpo, né, de juízes e membros do Ministério Público que vão, no final das contas, atuar e decidir, né, essas questões. Eu me recordo, por exemplo, de um caso que eu acompanhei, que é meio anedótico, também no âmbito desse caso, desse processo de Chucuru, lá em Pernambuco, onde o Ministério Público queria... Então, a acusação era de que houve uma liderança indígena que foi assassinada e geralmente o que acontece é que os suspeitos preferenciais nesses casos são os próprios índios, né? Mesmo em situações de conflito territorial tensa. E aí houve uma audiência onde o Ministério Público chamou algumas lideranças e no meio na verdade parecia mais um interrogatório. E uma determinada questão foi posta e aquele indígena respondeu que naquele momento ele estava numa sentinela. E aí o representante do Ministério Público, né, ele estava junto com a Polícia Federal, e o representante do Ministério Público e o delegado de Polícia Federal, eles se exaltam e dizem assim: olha aí, é uma confissão, estava numa sentinela. Por quê? Porque a acusação era de que no âmbito da proteção do seu próprio território, os indígenas estariam utilizando de expedientes violentos, de que os índios estariam fazendo a ronda do seu próprio território, o que não seria atribuição, no entendimento daquele membro do Ministério Público, não seria direito da comunidade indígena proteger o seu próprio território, seria atribuição do Estado, e que, portanto, ao dizer que estava numa sentinela, ele estaria confessando que estaria praticando uma usurpação, né, daquele poder que seria apenas do Estado. E aí eu pergunto a algum de vocês aqui: o que é sentinela? Vocês sabem o que é estar numa sentinela? Já ouviram falar em sentinela? O que é sentinela? Hã? Estar atento, vigilante nessa região. Estar numa sentinela, estar atento, vigilante, cuidando, zelando, velando pelo corpo do defunto. Ou seja, ele estava num velório. Estava num velório. E na linguagem, né, urbana, culta, do representante do Ministério Público e da autoridade policial, aquilo era estar fazendo uma ronda armada no território. E eu precisei intervir na hora para esclarecer que sentinela, para aquele povo, assim como para a população nordestina, de modo geral, do interior, do agreste, dos sertões,
da Caatinga, significa estar num velório. Simples. Né? Então, assim, é a falta, e a falta também, a falta de uma preparação, de fato. Então, você presta um concurso público, né? Mas onde os conhecimentos que vão ser requeridos ali são normativos. Né? Que preparação existe para essas pessoas julgarem esses casos, né, dentro da complexidade que esses casos exigem? Né? Então, eu acho que isso é muito, muito complicado. Né? Então, hoje a judicialização ela existe para tudo, e é muito mais complicado ainda quando nós temos na outra ponta essas comunidades, né, que enfim, ficam numa situação de grande fragilidade. Né? Então, é mais uma vez a ideia do Estado, um Estado que oprime. Né? Enfim, não sei se respondi. Em quanto à jerarquia urbana, por sobre la rural, esto es así. Todos los conflictos que se suscitan entre la urbanidad y la agrariedad vence lo urbano. Que no haya políticas de ordenamiento territorial para el crecimiento de las ciudades es porque se deja hacer. ¿Quién hace? Hace capital, hacen las empresas. Y colabora también la justicia en algunos fallos, siempre a favor de la situación urbana, se expropia, o sea, lo urbano crece a expensa de la zona rural. ¿Qué pasa con los habitantes o las familias o la población rural? Emigra, o sea, va a la gran capital, a la gran metrópoli en busca de trabajo, en busca de mejores oportunidades, pero pasan a formar parte del cinturón pobre, ¿no?, que está allí y está dominado. ¿Por qué? No tienen casa, no tienen trabajo, entonces viven de subsidio. No hay políticas de ubicación, de trabajo o de reubicación de estas personas hacia la zona rural. Y no la hay por la sencilla razón que están concentradas el 40% de la población que vota en un lugar, y eso es conveniente. Digamos, y es conveniente mantener subsidiado para orientar las decisiones. Por ejemplo, de mi provincia doy dos ejemplos. Tres municipios se unieron para conformar una zona libre de agroquímicos. Esta situación, o sea, que todo lo que aquí se produzca no contenga estos productos. Pues esto fue judicializado y digamos, no se permitió que esos tres municipios hicieran esta zona libre de agroquímicos, porque el juez dijo que esto afectaba el derecho a libertad de todas las otras personas de hacer o cultivar como quisieran. Hay mucho conflicto entre la zona urbana y lo agrario. Y prevalece, yo creo, cuando se judicializa, prevalece siempre lo urbano. Quizás porque no tenemos jueces agrarios, quizás porque recién se empieza a formar jueces en lo ambiental, que tampoco deciden ambientalmente, o sea, son jueces que son urbanos con todo, con mentalidad, con su cotidianidad, o sea, que quizás desconocen las necesidades de lo rural, o sea, con acuerdo que hay una jerarquía o la supremacía de la urbanidad por sobre la ruralidad. Agradeço às professoras.
pelas exposições. Peço desculpas aos colegas, porque não vai dar tempo para a gente, tentar manter o nosso cronograma de um novo bloco de perguntas, mas estamos todos aqui à disposição para diálogos, não só nos corredores, mas em todos os nós da nossa rede Brasil afora. Só para não ficar sem essa informação, porque o César tinha levantado essa questão, uma sobre o Poder Judiciário, o problema é que as mineradoras pagam a formação dos juízes, elas fazem congressos para que os juízes sejam preparados para atuar na área da mineração, que é importante para o Brasil. E outra questão é que tem um tratado de direitos humanos, um tratado vinculante, que está sendo discutido nas Nações Unidas, e a gente está acompanhando isso também para tornar obrigatória e puníveis as empresas que violam direitos humanos, não apenas os Estados. Então, isso está em curso na ONU, isso faz parte dessa atuação transescalar, e quem acompanha isso na nossa rede é o OMA, que é o Grupo de Direitos Humanos e Empresas, e que faz essa ponte com a ONU. Excelente esclarecimento, diga-se de passagem, né? O Ministério Público Judiciário do Brasil hoje são um dos pontos de profundos vexames e são forças extremamente antidemocráticas. Então, para concluir os trabalhos, eu chamo aqui a Juliana? Juliana Adorno, para entregar aqui os lembrancinhos, os regalitos para as nossas convidadas. Agradeço mais uma vez pelo que foi compartilhado. Aí eu passo o nosso mestre de cerimônia para alguns amigos.